O segundo capítulo começa com uma série de 54 exercícios para os pés, cujo propósito principal é trabalhar a coordenação entre eles. Deve-se praticar os exercícios tocando ininterruptamente o contratempo, mantendo a pulsação rítmica constante. Exercício número 238. 1, 2. Para o 251, 1, 2. E assim deve-se tocar os exercícios até o número 287, que será o padrão utilizado até o final da primeira parte do método. Exercício 287. 1, 2. Na sequência deste capítulo, encontram-se três séries de exercícios nas quais será trabalhada a coordenação entre os pés e as mãos. Retornando à seção 1 do primeiro capítulo, deve-se praticar os exercícios tocando nos pés o ritmo do exercício número 287, seguindo os exemplos 292 e 293. Exercício número 1. 1, 2. E assim deve-se praticar todos os exercícios até o número 78. Retornando agora até a segunda seção do capítulo 1, deve-se praticar todos os seus exercícios tocando nos pés o ritmo do exercício número 287, seguindo os exemplos 294 e 295. Exercício 79. 1, 2. Exercício 80. 1, 2. Exercício 81, 1, 2. Exercício 82, 1, 2. E assim seguimos estudando todos os exercícios até o número 156.
Finalizando esse capítulo, deve-se voltar até a terceira sessão do capítulo 1 e praticar todos os exercícios, tocando nos pés o ritmo do exercício número 287, seguindo os exemplos 296 e 297. Exercício número 157. 1, 2. Muito obrigado pela sua atenção e até o próximo capítulo.